Em todo o país, há uma campanha voltada aos eleitores com deficiência ou com mobilidade reduzida. A campanha começou desde o mês de julho e quem tem dificuldades de locomoção pode solicitar à Justiça Eleitoral para votar em uma sessão especial com acessibilidade. O prazo para fazer a alteração vai até o dia 18 de agosto. É só procurar a gente aqui no cartório eleitoral. Nós estamos situados aqui na rua Corumbiária, 4451, ao lado do fórum criminal. Procurando a gente já faz o requerimento dessa pessoa. E essa pessoa, no dia da eleição, poderá se deslocar a esse local mais próximo da sua casa para exercer seu direito de voto. O que a pessoa precisa trazer? Qual tipo de documentação para poder fazer essa troca de local? Documento de identidade e o título eleitoral, a gente já faz todo o procedimento. Teremos esse ano, novamente, uma comissão de acessibilidade que atuará nos locais de votação. Essa comissão estará disponível com cadeira de roda para dar apoio aos nossos eleitores que têm algum tipo de deficiência ou mobilidade reduzida. Assim, qualquer cidadão pode comparecer no local e ter apoio dessa comissão. O prazo para solicitar o voto em trânsito também já está valendo e vai até o dia 18 de agosto. Trata-se de uma transferência temporária do domicílio eleitoral para outra cidade, desde que ela tenha mais de 100 mil eleitores cadastrados. Essas pessoas que, porventura, no dia da eleição estejam fora do seu local de votação, poderá também fazer o cadastro do voto em trânsito. Deve procurar o cartório eleitoral no mesmo período, até o dia 18. Entretanto, o voto em trânsito só vale para as capitais do Brasil e também para aquelas cidades acima de 100 mil eleitores. Ele vai poder votar para o cargo de presidente. Só o cargo de presidente. Isso, para o cargo de presidente. Aos mesários voluntários, também há a oportunidade de fazer a inscrição. Basta procurar o Fórum Eleitoral. Ou entrar em contato conosco pelo WhatsApp, o 999153083. Ainda temos algumas vagas e é possível encaixar essas pessoas. Após a inscrição, a gente envia uma carta de convocação para essas pessoas e elas serão habilitadas para trabalhar no dia da eleição como voluntários. O processo aqui na 29ª Eleitoral e também na 15ª já está bem adiantado, já estamos mandando as convocações. Essas pessoas que já receberam a sua carta de convocação esse ano, estamos mandando tudo de forma eletrônica, principalmente pelo WhatsApp, já está convocada, deve comparecer no dia da eleição. É para trabalhar conosco a partir das 6 horas. Lembrando que esse ano nós tivemos uma alteração de horário. As eleições começaram às 7 da manhã, então é importante que os nossos mesários compareçam ao local de votação às 6 da manhã.